Sim, essa microfonia Beleza. Me dá um sinal aí e eu começo a falar sozinho. Já. Difícil lidar com esse tipo de
escolha, né? A gente pensa em direitos humanos, em geral, a escolha é muito outra, né? Você fala em prostituição infantil, não, trabalho escravo, não, e vai, né? Quando essas coisas são óbvias, mas quando você, eu acho que vive essas diferenças antropológicas de como as coisas acontecem antes delas serem legalizadas, filtradas, conceitualizadas, etc., isso não fica tão claro. E é isso que eu quero oferecer para vocês, um pouco dessa quebra dessa noção tão óbvia do que seja direito humano, na medida em que às vezes é muito difícil vocês terem um olhar da coisa como ela está posta, como ela chega para vocês. Essa fala, eu vou tentar fazer ela em mais 40 minutos, para que a gente tenha algum tempo de conversar depois. Vou começar falando então de vou fazer uma pequena introdução, quem sou eu, porque eu estou aqui, como eu cheguei aqui, para que serve tudo isso. Depois eu vou falar um pouquinho vai ser acho que a introdução com o assunto, né? As tensões sociais aqui, o papel da internet em relação a essas tensões sociais. E daí eu vou tocar em alguns casos e vou ficar muito contente depois de ouvir a perspectiva de vocês, comentários, etc., etc. Então, eu sou historiador de formação, apesar de nunca ter atuado como pesquisador na área de história, fui professor há alguns anos. A internet apareceu no meio do caminho e foi o canto da sereia. Eu me encantei profundamente e principalmente com o aspecto social da internet. E algumas coisas me provocavam muita curiosidade, tipo, por que pessoas estranhas que não conversam umas com as outras num ambiente convencional passam a querer conversar umas com as outras fora desses ambientes, né? Buscar lugar para que você converse, como se fosse uma sala de chat. Ou como é que você resolve o fato de amadores sem a preparação profissional, sem as licenças, etc., Chile, Argentina,
Brasil, etc. Você é do Brasil, no São Paulo, no Rio, ter comprado anúncio do horário nobre do Jornal Nacional, e como tantas outras apareceram também. É, isso me deu a oportunidade de voltar ao Brasil. Essa primeira parte da minha aventura com a internet foi fora do país. É, voltando, eu tive a oportunidade de criar alguns projetos, tipo Viva São Paulo, um projeto de história oral, que misturava a rádio e a internet, nunca mais no ar, e um outro projeto chamado Leia Livre, que também lutava com essa mesma dobradinha. Então as pessoas participavam, compartilhavam determinados tipos de conteúdo pela internet, uma parte desse conteúdo ia para o rádio, ganhava uma grande audiência, daí voltava para a internet e assim se dava essa comunicação.